Fala, meus amigos! Há mais de 2 anos eu fiz uma matéria nesse lugar onde estou agora. Tinha um senhorzinho que estava ali e preparando um Fusca quando eu passei aqui naquela época. E esse Fusca que ele estava preparando ia ser como que se fosse um vaso especial para flores, né? Porque aqui é um local onde tem uma gruta chamada Gruta de Santa Rita. Os mais antigos do canal vão se lembrar. Tanto que eu fiz uma gravação desse pé de frutos aqui, ó. E peguei uma amizade muito grande por uma pessoa do Pernambuco que me deu o nome desse fruto que na época eu não sabia. Aí nós ficamos até dizendo que aqui chamava um nome, lá chamava outro. E aí eu estive com ele pessoalmente no Nordeste e fomos lá nos vários pés que tem lá. Ele sabe do que eu estou falando. E aqui estou eu, o Fusca então está pronto, já com certeza há mais de 2 anos. Fizeram dele um vaso. E se esse pé de flor aqui está dessa forma é porque realmente pela grossura do caule, ó, já tem mais de 2 anos, automaticamente ele engrossou mesmo para estar nessa altura. Na época não tinha essa moto aqui, também não tinha essas bicicletas que tem aqui agora. Mas já estavam preparando esse caminhozinho que não era dessa largura, era mais estreito. Estavam preparando e agora já está pronto para a gente poder andar com mais tranquilidade. Ali embaixo tinha uma água muito limpa que nós até bebemos dela e levamos um pouco para a viagem. Então, tem 2 anos que eu passei aqui, estou matando a saudade, mostrando para vocês a beleza desse lugar. O pessoal é muito caprichoso, tem cuidado, não está abandonado, muito pelo contrário, está muito bem conservado. Estou debaixo de um pé de ameixa, gente, ó. Isso aqui é uma ameixa e os frutos estão aqui no chão, por isso que eu conheci que é ameixa. Aqui, ó, tem frutos maduros aqui, caindo, ó. E agora eu vou subir essa escada que eu vou mostrar para vocês mais uma vez a gruta. Gruta de Santa Rita. E eu me lembro que quando eu passei aqui, eu até comentei que as pessoas são gratas e vêm aqui e colocam algumas placas, né? Em agradecimento a alguma graça recebida. Então nós temos aqui, por exemplo, eu não me lembro se quando eu vim aqui, deixa eu entortar um pouquinho meu celular aqui. Por exemplo, a família Tibério, Peronde, Maria J. Silva, Magda C. Marconi Silva. E cada um vem aqui e faz um agradecimento. Tem mais algumas coisas que da outra vez não tinha. Ah, tem algumas. Dá a entender que é alguma cartinha de agradecimento. Aqui tem Servo de Deus, Padre Alderige. Tecido tocado nos restos mortais do Servo de Deus, Padre Alderige Maria Torriani. Deve ser italiano. Ali, ó. Tem mais uma foto dele. Lá atrás, outra placa de agradecimento. E aqui, para quem chega, vai ter essa visão aqui, ó. Gruta de Santa Rita. Uma outra foto dela ali. Não é dela, né? É a maneira de falar. A oração da súplica ali embaixo. As ofertas para quem deseja deixar a oferta aqui. Um terço. E cada um, aqui é onde
chama-se velas. Eu conheço por veleiro. E cada um tem a sua fé, cada um tem a sua crença, cada um tem a sua forma de ver as coisas, como eu também tenho a minha. E uma coisa que eu tenho de bom, graças a Deus por isso, é respeitar. Aí, água, vou falar nessa água aqui, ó. Respeitar a crença das pessoas. Tem gente que, mesmo no século XXI, tem uma maneira estranha, eu vou usar esse palavreado, uma maneira estranha de tratar as pessoas, ou por partido político, ou por religião, enfim, eu procuro não ser assim. E olha que beleza que tá isso aqui, ó. A gente vê que alguém veio aqui, limpou, que aqui tem uma trilha, sabe? Tem uma trilha muito bonita. Olha só que pedras grandes. Deixa eu ver. Aqui tem o lado de cá. Aqui tem o quê? Deixa eu ver. Deixa eu ver. Homenagem da paróquia de Santa Rita de Casas ao senhor Argentino da Silva Lemes e senhora Geralda Ramos Lemes, doadores desse terreno em 1968. Por aí vocês veem que sempre tem alguém que é grato. Parou um carro ali, mas já foi embora. Estou no barulho, já olhei, porque a gente tem que andar confiando, desconfiando, como minha mãe falava. Deixa eu passar aqui atrás dessa pedra, que eu quero mostrar o seguinte para vocês. Aqui tem uma trilha que começa ali, ó, tem uma placa ali marcada trilha, tá vendo? Ela sai ali pela direita, vai naquele sentido ali daquelas árvores, dá a volta e vai até lá naquele fundo lá. Para quem gosta de sentir dor nos músculos no próximo dia, aqui é o lugar certo. Ali tem um comedouro de passarinho. Tem um, dois, três, quatro passarinhos, menos um que voou. Três passarinhos ali agora. Até nisso eles pensaram. Um comedouro que alguém pode passar. Até eu agora posso pegar alguma coisa e deixar para eles comerem ali. Bom, aqui é onde fica... Aqui seria o lugar onde deixa guardado. Ah, eu lembro que quando eu passei da outra vez tinha um balanço de criança. Não tem mais. Tá guardado aqui, talvez vão reformar. Tá vendo que alguém veio aqui pra dar manutenção? Eu vou ali, os passarinhos já voaram. Eu vou ali só para mostrar para vocês. Alguém vem tratá-los, tá vendo? Aí, ó. Olha que beleza. Ah, não precisa botar nada aqui não, tá cheio. Tá cheio. Eu não sei se for, coloca uma fruta, né? Mamão, por exemplo, banana. Algo assim. Aqui eu não sei o que, que... Ah, era um barco. Isso aqui era um barco, que era do balanço das crianças que eu falei. Foi desmontado. Um pé de bananeira, mamão, outras flores que eu não conheço. E mais uma novidade que não tinha. Não tinha essa roda d'água. Não tinha. Olha que ideia, monjolo. Um gato ali, ó. Tá um gato, ó. Olha só. Deixa eu até dar uma paradinha aqui, gente. Vou dar uma paradinha para mostrar para vocês. Ó, uma roda de bicicleta. A pessoa soldou ali, ó. E a água vai caindo. Foi muito bem bolado a ideia de colocar um monjolo aqui. Só precisava deixar alguma coisa ali para ir batendo. Nem que tivesse que ficar só... Sei lá, uma cumbuca com milho ou alguma coisa assim. Olha lá, lá vai ele. Oh, vai, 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 vai. Água, mais água, mais água, mais água. Encheu. Opa! Bateu. E era assim que trabalhava os monjolos lá no passado. E cuidou de muita família, por sinal, né? Muita família viveu usando o monjolo para... prestar serviço para outras pessoas, né? Outros sítios por aí. E o gato tá ali, ó. O gato não é tão assim arisco não, ele ali, ó. Preto, bonito, tá me olhando, é gatinho manso. Olha lá, que belezinha. Parece que vive aqui sozinho. Ô Madalena,
Você viu o gatinho? Tem um gatinho aqui, ó. Eu acho tão linda essa planta, pessoal. Eu não sei que planta que é essa, acredita que eu não sei? Coloca nos comentários aí, por favor. Eu acho linda essa planta aqui, ó. Um pé de figo. Que tem figo. Um pé de mamão. Logicamente que tem mamão. E uma beirinha d'água. Isso é muito bom. Aqui tem balanços para crianças e adultos, logicamente. Vê se o gatinho deixa eu fazer um carinho nele. Será que ele deixa? Será que ele vai deixar? Eu vou abaixar bem devagarzinho para ver se ele deixa. Abaixar bem devagar. Vem cá. Vem cá. Não precisa correr não. Vem aqui, vem. Ele tá ali, isso é um macho. Ele não vai deixar não. Talvez até deixe. Ele tá com um jeito que quer um carinho, daqui a pouco não quer. Deixa eu tentar. Vou chegar mais perto dele. Vem cá, vem. Vem cá, vem. Vem cá, né? Fazer um carinho em você, né? Vem, fazer um carinho. Vem cá, né? É, você vai deixar com um jeitinho, dá pra chegar. Uma gangorra. Um palhacinho feito de... Como é que chama isso aqui mesmo? Bolacha de madeira? É, uma bela... Não uma, né? Quatro rosas. Que coisa boa, né, gente? Conheço essa planta aqui como crista de galo, ó. Essa daqui, como crista de galo. Pessoa soube trabalhar nas plantas, né? Olha que bonito que ficou. Escorregadorzinho. Essa cabaninha pra menina não tinha. É coisa nova também. Olha que bonitinha. Não tinha. Tomara que nem uma abelha arranche aqui dentro. Porque se arranchar tem que tirar. O nosso carro tá ali. De maneira que estamos ao lado de uma rodovia que liga Pouso Alegre até Poços de Caldas. Estamos indo para lá agora. E eu não poderia passar por aqui sem eu vi bem, sem gravar para vocês. Bom, gente, minha bateria tá acabando. Só vou ali bem rapidinho para ver se eu termino essa gravação. Madalena acabou lavando ali umas ameixas que ela encontrou. Aqui é onde eu falei que tem a água aqui. Tem até um caneco que fica ali pro pessoal beber. Qual o nome daquela planta lá? Não esqueço. A Madalena tá até comendo ali uma ameixa. Monja do bate. É. Eu assusto. Pegou o pulinho? Pegou o pulinho? Cada coisa que eu vejo, viu? Pegou o pulinho. Bom, pessoal, nós vamos comer agora. Olha só. Quem gosta dessa fruta aqui, ó? Maracujá. Maracujá. Passurca. Muito bom, hein? Eita coisa boa. O suco dele é bom. Sorvete é bom. Mousse. O mousse é bom. Puro é bom. E puro é bom. Com açúcar é bom. Afunda aqui, ó. Soltar o corpo aqui afunda. Acabou.
tivesse mais, ia bem. Vou botar a casca ali, ó, porque como é da natureza, eu vou colocar ali, ó. Cortei minha cabeça aqui.